Gente, pera, para tudo, para! Stop! Wait a minute, fill my cup, put some nigga in it. Take a sip, sign the check. Julio, get the stretch. Right to Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi. If we show up, we gon' show up. Smoother than a fresh drop, skip it. Oh, beleza! Começando mais um vídeo aqui no canal, aquele vídeo de primeiras impressões, onde a gente pega aquelas maquiagens de lançamentos que acabaram de sair do forno pra gente usar, testar e comentar sobre. Já vou adiantando pra vocês que eu amei a maioria das coisas, então os lançamentos estão babados. Já clica em gostei, se inscreva aqui no canal, minha filha, não deixa de se inscrever, ativa também a cor do sininho pra você ficar sempre ligadinha assim que eu coloco o vídeo aqui no canal. E me acompanha também lá nas redes sociais, que é @carolbelezaqueinspira, tanto no Facebook e no Instagram. Instagram também, que lá tá muito pobrezinho, vamos lá, hein? Vamos saber. Mas antes, tá me vendo aqui bonitinho, eu vou mostrar a realidade. Aqui a gente como a gente, olha só que minha perna, então, primeiro de tudo, eu acho que na hora de você fazer a maquiagem, você tem que lembrar que antes tem que ter aquela preparação. Já tô com a pele limpa, então vou passar o quê? Um tônico. Não é novidade pra vocês, vocês já viram lá na preparação de pele. Esse tônico aqui também é daquele da gama dos baratinhos. E aí eu vou passar aqui, ó, só um pouquinho, pra deixar a pele no streak. Gosto do tônico porque vem escrito aqui, ó, limpeza profunda. E a sinceridade é real, né? Porque faz uma limpeza que tu tira um negócio que tu não sabia nem que tinha. E pra finalizar, um creminho, que a idade vai, né? A idade não para, a idade só vai avançando e a gente precisa tá cuidando. Você quer mostrar grátis também, já tá acabando. E isso aqui, gente, faz a total diferença na maquiagem. A maquiagem dura mais, a pele fica com um acabamento muito perfeito. E ó, faz depois me conta. Gente, os produtinhos que eu vou mostrar hoje pra vocês são da loja Produtinho da 25 de março, que é a Cleide. A Cleide é uma Carolzete e ela tá sempre juntinha com a gente, tá até no grupo do WhatsApp. E ela me presenteou com esse monte de produtos baratinhos e ela também disponibiliza desconto pras Carolzetes. Então você corre lá na lojinha dela do Instagram pra você conferir os produtinhos. Se você não consegue ir até a 25, a 25 vai até você, a Cleide arrasa. E tem os precinhos, gente, super em conta mesmo. Primeiro produtinho, vou até tirar aqui da caixinha, é essa paleta de corretivo da Ruby Rose. Eu fui uma das primeiras paletas que eu comprei quando eles lançaram. Essa aqui é a cor 1. Vou tirar aqui o lacre. E ela é muito, muito linda, porque ela tem todas essas gamas de cores de tom da pele. E também tem esses tons aqui, ó, pra você camuflar os tons desiguais, né? E também um tom iluminador, que você pode utilizar assim, ó, pra aplicar como base, depois iluminador em cima, enfim. E aí ela me enviou também uma esponjinha, que ela sabe que eu amo esponjinha. Essa aqui é Power Brush. Bem molinha, bem flexível. E aqui ela é um pouquinho mais durinha. Eu vou utilizar uma água aqui, ó, pra umedecer a danadinha. Ela fica bem molinha mesmo. Como vocês sabem, eu gosto primeiro de começar pela área dos olhos, então vou pegar aqui, ó, um pouquinho. E eu vou aplicando ela assim, ó, em toda a minha pálpebra. Dá uma neutralizada, né, pra aplicar a sombra. Eu gosto de começar primeiro pelos olhos, na sombra, e depois fazer a pele. De sombra. Olha que linda! É Eu Amo Nude, é uma paleta enorme da Louis Ancy. Ela varia entre tons opacos e tons cintilantes. E tem uma gama de cores, realmente tons puxados pro nude, entre verde e marrom. E aí também ela me enviou, da mesma marca que é da Louis Ancy, um super lançamento, que é essa paletinha aqui. Eles estão lançando várias, tem uma que é só de iluminador. Iluminador mais aperolado, iluminador mais bronze. E essa aqui é o Soft Airbrow. Gente, eu tô na pronúncia amarela. E aí essa aqui, gente, ela é assim, ela vem uma pastinha pra poder fixar a sombra. Vem aqui esses tons de sombra, que é marrom, marrom frio, marrom quente, preto. E o iluminador. Tô aqui pra hoje, como eu sempre faço um olho muito nude, vou fazer uma coisa mais colorida, então a gente vai usar a paletona. Primeiro eu vou começar corrigindo minha sobrancelha. E como não vem um corretor de sobrancelha, eu vou improvisar com esse aqui. Até bom pra você mesmo que tá aí na sua casa, que quer dar uma improvisada. Ó, vou passar essa pastinha aqui no pelinho, não muito, tá? Bem pouquinho. E agora eu vou vir com esse tom aqui, ó, mais médiozinho, nem muito frio, nem muito quente, pra correção. Tá um pouco tensa, quer que pigmenta mais rápido, tô... Ninguém viu? Tcharam! Viu como é que tudo se ajeita? Agora vamos pra parte dos olhos, eu vou começar esfumando com o marrom, mas não é muito marrom não, ele é como se fosse um...
como se fosse um tijolo, uma cor assim de telha, tá vendo aqui? E ó, e aí eu vou começar esfumando. É muito pigmentada, muito. Muito pigmentada. Gente, quer dizer o quê? Que vai durar a vida, que tu vai usar só um pouquinho. Essa paleta aqui vai passando de gerações. Pegar um pincelzinho de língua de gato, vou num tom mais clarinho, abaixo da sobrancelha. Agora eu vou pegar um pouquinho dessa pastinha aqui, que eu achei genial, pra aplicar na pálpebra. Com o mesmo pincel, vou limpar. E agora a gente vai vir num tom mais escuro pra fechar esse cantinho. Vou usar um marrom. Primeiro eu vou depositando ele, ó. Vamos pra parte do delineador. Não consigo fazer uma maquiagem assim, mais clean, sem aquele traço perfeito. E esse aqui eu já tenho já, então só tô agregando, que é o delineador da Ruby Rose, que assim, é o meu xodó do momento. Essa caneta é muito pigmentada, gente. Isso aqui, pelo amor de Deus, se você ainda não conhece, você precisa conhecer. Agora eu vou fazer rapidinho a sombra aqui do outro lado. Tcharam! Agora com os dois olhos prontinhos, vou mostrar pra vocês a cartela de cílios que ela me enviou com... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E eles são aquele da China, gente, mas ele tem a base bem fininha e dá pra se adaptar também ao tamanho. Eu amei porque ele tem um volume, mas também um alongamento muito bonito. Então vou passar aqui a colinha, que aí enquanto seca a cola, a gente já vai fazendo outra coisa, menina, que é tempo, tempo é dinheiro, tempo é curto, tempo é criança, tempo é lavar uma roupa, esfregar um chão. Vou vir com a esponjinha. Vou pegar aqui o meu tom de pele e vou aplicar em todo o rosto. E já que é pra aproveitar, vou utilizar também aquele tomzinho amarelo, ó. Pra poder neutralizar a olheira. E aqui na parte dos olhos, gente, não tem pincel melhor. O dedo. O dedo é quentinho, espalha rapidinho. Se você tiver com mais curiosidade de como você pode fazer contorno e iluminação com essa paleta, tem um vídeo aqui no canal que eu ensino de duas formas. Eu faço de uma, retiro tudo, faço da outra, tudo só com essa paletinha aqui. E eu vou deixar linkado aqui no card e também o link aqui no box de informação, que aí você vai lá e aprende assim, você vai ficar craque nisso. É sempre bom você vir depois com pó pra dar uma seladinha. E eu vou utilizar essa paleta aqui da Ruby Rose, que foi até a Cleide também que tinha me enviado na outra remessa. E eu sou apaixonada por ela. Então eu vou aplicando aqui, gente. É uma camada bem, bem levinha. E ela me mandou! Eu fico muito animada, gente. Uma vontade de gritar, de jogar tudo. Mas me controla aqui, ó. Eu acho que ainda tem um mais claro. Ela me enviou o 2... o 5 e o 3. Eu lembro que eu tinha o 5 pra dar um bronze. E eu queria muito o 1. Eu não sei se ela não tinha, porque o 1 deve ficar bem clarão pra iluminar. Pra dar o teste de tudo, eu vou utilizar esse aqui, o 3, como blush. E vou usar o iluminador da paleta da Luisance, pra gente testar com tudo aqui. Então vamos lá. Primeiro eu vou pegar esse aqui. Que eu gosto, porque dá esse tom de bronze e ao mesmo tempo bem iluminado na pele, sabe? E aí eu vou bronzeando assim com o restinho que fica... O rosto, gosto de arrastar pro colo, pra dar aquela coisa de garoto de Ipanema, pegou um sol sem querer ali na rua. E vou colocar agora aqui, ó, com esse pincelzinho, eu amo esse pincelzinho aqui, parece uma linguinha de gato. O iluminador, esse é o da Luisance, ele tem um tom mais aperolado, apesar dele parecer aqui ser branquinho, ele tem um fundinho rosado. Eu gosto muito. Que é isso? Instalar brilha pra caramba. É bom até você saber, porque na hora de aplicar, tenha um pouco de cuidado pra não estourar na foto e você também não ficar com aquela paca branca, sabe? Iluminado, ele é pra trazer um glow, sabe? Pra pele, não uma marca. Gente, batom, ela me enviou um lançamento também da Max Love Batom Líquido Nude. 12 horas de fixação. A embalagem é super chique toda. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Deixa eu ver. Eu queria ter todas as cores. Olha só que coisa mais linda que é essa embalagem. Número 89. Vamos aplicar. Cheiro de Babalu. Primeiro, ele seca muito rápido. Outro, o cheiro é da nossa o quê? Velha infância, Babalu total. Além do cheiro, ele é confortável na boca. Uma só camada preenche tudo sem craquelar, ó. Ela fazia várias expressões com os lábios que ele não craquela e não acumula. Eu passo o dedo e eu sinto que ele não sai, ele não dá aquela... Não sai como farinha, que tem uns que vai saindo como se fosse uma pelinha, né? No início, no primeiro momento, ele dá essa grudadinha aqui, ó. Eu dei uma retocada aqui, por isso que eu tô encostando bem na ponta, que é onde eu retoquei.
Normalmente, como eu tô falando, ele não incomoda. Ele fica super confortável. Então, meu amor, Max Love, embalagem ok, batom ok, isso aqui, meu filho, vai pra palma forte. Foi mais ou menos aí testando e comentando um pouquinho sobre os produtinhos que eu utilizei. Vou falar aqui rapidamente aquela paleta de sombras enormes da Luz Ance. Eu amei, achei ela muito versátil. Continuo ainda com o mesmo probleminha da Luz Ance, que me incomoda só um pouquinho, que é esfarelar, né? Esfarela um pouquinho na hora que você vai pegar. Mas já gostei que um ponto positivo é a pigmentação. As minhas sombras da Luz Ance, elas não tinham uma alta pigmentação, pelo menos as que eu experimentei até aqui. E essa paleta, assim, ganhou meu coração na alta pigmentação. As outras coisas, vocês sabem que eu já tenho uma quedinha assim, né? Que é da Ruby Rose, eu amo. E essa esponjinha aqui que eu achei super diferentona e na hora da aplicação também eu amei. Então, gente, primeiras impressões é isso aí. De repente eu posso mudar de opinião, porque é assim mesmo. São primeiras impressões. Curtam o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Se inscreva aqui no canal se você ainda não é novo por aqui. Vem pra cá pro Bonde das Carolzettes. Também me acompanha lá nas redes sociais, que tu não vai fazer ações. Arroba Carol Beleza, que inspira, é o Facebook e também o Instagram. Um super beijo e até amanhã, que amanhã tem vídeo novo, que tem vídeo aqui. É pau, menina. Se bobear, eu vou até ano que vem botando vídeo.